Eu sou o chefe! Atenção! Ah, não! Amandinha, você não tá fazendo nada, você só tá andando, Amandinha! Não tem Amandinha! Descansar! Você só fica descansando, Amandinha! Você tá muito preguiçosa! Olha Atenção, funcionários! Hoje nós temos que cuidar do posto de gasolina, senão a gente vai perder! Tá bom? Amandinha! Oi! Limpa a janelinha, tá bom? Assim, Amandinha, assim, ó. Ah, tá bom. Cada um tem que fazer uma coisa, trabalho de equipe, eu tá quero, bom? Eu quero limpar a janelinha. Nath! O quê? Põe gasolina no carro, Nath! Põe gasolina! Põe, põe! Põe gasolina no carro, tá bom, isso! Vou botar. Nick, você vai ficar no caixa, tá bom? Aqui no caixa tem dentro. Sofia! Oi! Você vai ficar. Vai limpar o chão, tá todo sujo! É, limpa o chão. Eu também vou limpar aqui um pouquinho o chão. E ei, a gente não pode perder, porque se a gente perder, a gente vai. Isso daqui, perder. Ó. É, não pode perder, não. Se a gente perder, a gente vai ser expulso do servidor, sabia? Expulso? Expulso. Não pode perder. Sofia! Eita, nós! Oi! Ajuda a colocar as coisas na prateleira. Quem vai lá no banheiro? Tá, vou colocar. Deixa eu organizar. Eu vou colocar o refrigerante. O refrigerante tem que ser na geladeira. Quem vai lá no banheiro, Lucas? Tá isso, bom, eu lavo! Blitz tá vindo! Eu vou colocar o suquinho na geladeira, ó. Um, dois, suquinho três, na geladeira? Quatro, eu vou colocar o coloquei. Milk. Ó, coloquei o suquinho, viu? Viu? Apiaia. Tá sujo o chão, alguém limpa o chão! Limpa! Olha o carro lá fora! Ô, Nick, você esqueceu de tirar a mangueira do carro, Nick! Ai, foi a Nath! Nath, quando tem a gasolina no carro, tem que pôr e tirar, entendeu? Entendeu? Ah, sim, tá bem. Tá bom. Vamos lá, tá bom, gente? A gente tem. Vai, Lucas, me ajuda a restocar isso daqui! Você sabe quem eu sou, quem eu sou? Quem? Eu sou o chefe e fico sentadinho olhando. Olhando. Não, Lucas! Eu tenho que ajudar. Já deixa trabalhar aí. Tá bom, eu vou ajudar. Tá sujo o chão. A gasolina, Nath! Põe gasolina no carro, Nath! Tá bom, eu não posso nem respirar. Nath, tem que ser trabalho duro. Esse emprego está me consumindo. Tá bom. Amandinha! Cadê você? Vem aqui fora, Amandinha! Eu tô perdida! Aqui fora, Amandinha! Vem! A janela tá suja, Amandinha, a janela. De novo? Quem sujou? Aqui, Amandinha, tem que deixar a janela limpinha, Amandinha. Assim. Ah, assim. Tá bom. Nath, põe gasolina, tá, Nath? Põe gasolina, tá bom? Eu tô restocando aqui. Sofia, você está fazendo o estoque, o restoque, o restoque? Sim, olha aqui, ó, a prateleira. Ah, Sofia tá colocando pãozinho. Põe mais rápido, Sofia! Mais rápido, Sofia! Ô, gente, é o Sonic! Você tá reclamando e não tá fazendo nada! Olha o Sonic, o Sonic! O Sonic! Oi, Sonic! O Sonic quer chiclete! Cadê o chiclete, Sofia? Cadê o chiclete? Cadê o chiclete? Pega o chiclete! Cadê o chiclete, Sofia? O Sonic não teve chiclete! Peguei chiclete! Peguei! Aqui, tem que pôr o chicletinho pro Sonic aqui, a gente. Vou colocar um, dois, três, quatro, cinco. O estoque! Olha, coloquei o chiclete. Eu vou fazer uma compra, tá bom? Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom? Compra mais coisa, Loki! Eu vou comprar... O que que tá faltando? O que que tá faltando? Tudo. Não, tem que ver, ó, o que tá faltando. Não tem, é...
não tem algumas coisas. A gente tem que comprar o que tá faltando. Ah, Copa Hambúrguer e Dogão. Dogão? Olha, gente, tem como comprar também as peças pros carros. Levanta! Eu vou comprar essa peça pro carro aqui. E essa aqui. E essa aqui. Ah, eu ainda não posso comprar. Eu tenho que trabalhar mais um pouquinho, né? Mais um pouquinho. Então ajuda a limpar do chão, que esse chão tá mó, mó sujo. Tá bom, eu ajudo! Limpar o chão. Essa mocinha tá querendo... Ela tá querendo suquinho. Pega o suquinho! Cadê o suquinho? Pega, né? Ô, Likes, você estoca a geladeira e eu estoco a prateleira. Tá, Sofia, você já colocou o leite na geladeira? O leite na geladeira? Eu já! Sofia, você já colocou água na geladeira? Água na geladeira? A água ainda não. Então eu vou colocar água na geladeira, tá, Sofia? Agora na geladeira, tá bom? Tá bom? Coloca a água que eu tô restocando aqui os doces. Nath, você tá colocando a gasolina em todos os carros? Todos Sim, os carros? Sim, já estou fazendo isso. E já já vai acabar a gasolina do posto e a gente vai ter que comprar a gasolina. É. Olha, gente, fechou! Fechou! Ufa, finalmente! Dias de serviço! Ô, oh, gente, a geladeira não cabe mais água. Ó, oh, não cabe mais água, nem não. Nem mais nada. Tem, só cabe latinha de refrigerante. Ô, oh, gente, acabou o dia, acabou. Então vamos limpar as coisas. É, agora a gente tem que... Não, não é hora de dormir, não. É hora de limpar tudo pra amanhã. Olha, só que a gente não perdeu. Por quê? A gente ganhou muito dinheiro. E gastou pouquinho dinheiro. Então a gente pode ir mais uma vez. Ah, só que agora a gente tem que ganhar mais dinheiro. Algumas prateleiras. A loja tá meio desorganizada. Sim. Amandinha, o que tá fazendo, Amandinha? Você tá caiu, Amandinha? Tá bebendo? Mais um. Mais um, Amandinha? Mais um? Na máquina. Mais um. Você caiu, Amandinha? Caiu no chão, Amandinha. Eu quero beber também. Você tá gastando todo o dinheirinho, Amandinha. Tá gastando todo o dinheirinho. Mais um. Eu também quero, então. Eu quero também. Não. Não quero. Não. Não. Para de fazer isso. Vocês vão acabar com o estoque da loja. Acabou o dinheiro. A gente tem que comprar, gente. É suquinho. Suquinho. É, suquinho. Ah, mas eu ainda não posso comprar. Não posso, não. Olha, muito lento. Eu acho que a gente agora tem que esperar ficar de dia para os clientes voltarem. Ah, olha, ficou de dia. Os clientes estão vindo. Olha essa mocinha, eu acho que ela vai comprar um suco de uva. É. Não é? Olha, ela comprou um suquinho de uva. Ih! Oi, gente, agora eu vou comprar a Game Pass pra virar um gerentezinho, tá bom? Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom? Tá bom, tá bom. E eu vou comprar umas coisinhas. Vou organizar a prateleira agora mesmo. Olha, gente, agora eu tenho um terninho. Agora eu sou o chefe! Atenção! Atenção! Mas oi, o chefe não pode ser ruim. Um mento? Mento? Olá, mento? A gasolina acabou! Acabou a gasolina? Limpa o chão, tem um monte de carro lá fora e não tem gasolina na bomba. Acabou. Eita, vou comprar mais nós. Gasolina, tá bom? Vou comprar mais vai, gasolina. Hambúrguer, gente. Ela quer hambúrguer? Pera, eu vou conseguir, gente. Pega, eu vou conseguir. Hambúrguer aqui, pega a gasolina. A gasolina é mais importante. Já vai, vou comprar a gasolina. Comprei a gasolina, comprei. Vai, corre! Vamos colocar a gasolina nos carros. Corre, aperta shift pra correr. E põe gasolina, olha, gente. Coloca a gasolina, viu? Ó. Ô, Sofia, você tava Oi. Colocando as coisas aqui na prateleira, bonitinho assim, bonitinho? Sim, eu tava. Olha como fica organizadinho. Sofia, volta pra deixar organizadinho, tá bom? Tá bom? Você é muito boa na organização. Tá bom? Tá bom? Tá bom? Tá bom? Sim, tá bom. Aí agora. Lá, o Nick, você esqueceu de tirar a gasolina. Desculpa! Desculpa! Ô, gente, esse menininho parece o Locks, né? Parece o Locks, né? Não parece? Pra organizar coisas, eu preciso dos itens.
Ô, Nick, quanto dinheiro que você tem? Que você tem? Do lado esquerdo da tela aqui, ó. Pra ver quanto dinheiro você tem. Eu só tenho 6 de dinheirinho, só 6. Comprei! Calma, vocês estão muito nervosas! Ô, Logs, vem cá! Compra alguma dessas coisas, ó! Compra a coca! Eu vou comprar, então, mais coisas, tá bom? Tá bom? Eu vou comprar... Tá bom! Compra queijo! Eu comprei uma coquinha, vou comprar queijinho e vou comprar hambúrguer! Tá bom? Isso! Agora, Sofia, deixa tudo bonitinho, tá, Amandinha? Você não tá fazendo nada, você só Oi, tá andando, Amandinha! Amandinha! Descansar! Você só fica descansando, Amandinha! Você tá muito preguiçosa! Olha aqui, não tem energia, não dá pra passar as coisas no caixa! Não dá pra passar, não. Ai, você esqueceu de pagar a conta de luz! Eu esqueci de pagar de luz? O cliente vai embora, Lux! Corre! Cadê a luz? Piscando. Onde que paga a luz? Onde que paga? Atenta, nós! O cliente tá aqui parado que nem planta! Não, Nick, você tem que... Ele não é planta, não! Porque planta você coloca no vaso e depois coloca na planta. Ele não é planta, viu, Nick? Eu consegui, viu? Olha, e gente, agora que eu tenho dinheirinho, eu acho que a gente pode comprar uma outra coisa. Olha aqui. O quê? Vamos comprar essa prateleira. Isso! Olha! Obrigada. Mais prateleira, Sofia! Mais! Agora dá pra organizar mais! Tô feliz! Só que agora o nosso dinheiro tá acabando. E se a gente não aumentar o dinheiro, a gente vai perder. E vai ser expulso do servidor! A gasolina acabou! Acabou a gasolina? Acabou a gasolina? Acabou? Acabou! O Sonic! O Sonic voltou! Oi, Sonic! Oi! Sonic! Ele quer refrigerante, Sofia! Põe refrigerante! Bota gasolina, Lucas! Eu vou comprar mais gasolina! Pá, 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 pá! Comprei a gasolina, Nath! O cliente vai sair sem o carro! Lucas, agora a gente tá com muito dinheiro! Tá ficando de noite! A gente tá com pouco dinheiro! A gente vai perder! Vai ser expulso! Pega o suquinho. Aí colocou o suquinho, colocou o queijinho e colocou... Tá tão bonitinho, né? O hamburguinho, né? É tão bonitinho, né? Sim, agora eu vou pôr o queijinho. É o queijinho, né? O queijinho. Nath, fica de olho na gasolina, tá bom, Nath? Tá bom, tá bom? Eu já estou bem aqui, já. Ô, Lucas, não tem como colocar o queijo porque não tem refrigerador. Ah, não tem espaço. A gente tem que comprar um outro refrigerador então, né? Um outro, né? Vou comprar um outro refrigerador. Comprei. Olha, mais um, Sofia! Isso! A nossa lojinha tá ficando tão bonita, né? Tão bonita. Tá ficando muito bonita. Olha a luz! Acabando a luz! Ai, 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 ai. Tá ficando difícil. A gente não pode perder. Vou comprar mais gasolina, Nath. Não vou perder jeito nenhum. Comprei mais gasolina. A gente... Será que a gente vai ser expulso do servidor? Precisa comprar isso daqui, ó. Vem cá, Lux. O que que tem que comprar, Niki? O quê? Ó, tem um monte de gente pedindo isso. Tem um monte de gente pedindo o quê? Aqui, ó. Não tem energia. Esse negócio aqui, ó. Verde. Ah, tem que comprar... É, eu acho que é o sabão em pó. A gente tem que comprar sabão em pó. Eu acho que é, né? Acabou o dinheiro! Acabou o dinheiro! Não! A gente vai ser expulso! A gente vai falir! Ah! A gente faliu! Não! E sabe o que acontece agora? A gente é expulso do servidor! Tchau!